Bom, pessoal, voltei, mas tô com o celular no carregador. É, a outra coisa que eu queria falar, gente, fui na casa do moço para alugar a máquina, né? Foi eu e meu filho. Aí já tava muito frio, porque já tava tarde, era quase 6 da tarde. Cheguei lá, ele não tava lá. Aí, conversando com a mulher dele, tudo, ela falou que ele iria vir aqui, até agora não veio. E eu tenho tanto cobertor pra tá lavando, essas coisas. Eu falei, não dá. Tá muito frio e eu não quero ficar molhando mais meu pé. Não quero, chega pra mim, não. É só pra essa época de frio também, viu? Porque depois que acabar a época de frio, eu vou devolver a máquina, não vou ficar mais com ela, vou ficar com essa daqui normal. Mas agora na época de frio não dá. A roupa demora pra secar. E se chove? Meu, eu tava olhando aqui no celular, a temperatura vai chegar até 4 graus. Aqui em Araraquara vai estar frio. Também. Sorteira aqui, ó, tem que ir pelos 3, 4 dedão ali, ó, pra se esquentar. E os gatos, né, que deitam comigo e esquenta. E aí eu vou ver, será que amanhã ele vem também? Que eu já guardei o dinheiro pra alugar. Ainda falei pra mulher, falei, não, ela vai, tem de R$ 80. Eu falei, não quero de R$ 80. Eu quero a mais barata que tiver. Tinha de 50 esses dias que eu fui lá. Aí ela falou, então ele aumentou pra 60. Tudo bem. Vou ficar o quê? 3, 4 meses só com a máquina? Daí tá lá o dinheiro guardado já pra mim alugar a máquina, né? Que tem que dar entrada. Daí eu vou lavar, porque ali tá cheio. O meu filho teima, por enquanto eu não pegar aquela toalha do banheiro e jogar ali, ele não vai parar de tomar banho com ela e se enxugar, né? Se enxugar com ela. Gente, ela de azul, ela tá ficando marrom. E eu falo pra ele, ele reclama. Ele não quer saber. Aí, deixa eu pôr o chinelo, porque eu vou lá fora catar o negócio pros ratinhos. Ele tá comendo ali, eu tô escutando ele daqui comer. Ó, ele tá comendo. A Marie tá aqui em cima, ó. Ele tá aqui, ó. Tem nada. Deixa eu pegar aqui pra ver o negócio. Não tem nada, gente. Chegar ali o potinho ali fora, jogar aqui no lixo esse resto. Ai. Ah, o Nico, onde é que tá? No pano do coelho. Ó, meu filho nem fechou direito. Olha, gente, encheu esse pote. Ainda sobrou da outra vez, não deu nem a metade desse pote quando eu comprei. E ainda pra ajudar, do jeito que eu fui pegar, eu derrubei no chão, caiu metade. Espera um minuto. Ó como que elas são. Tem de tudo um pouco aqui, gente. Eu fui lá junto com ele dessa vez, porque da outra vez que ele foi, a mulher deu risada na cara dele. E eu falei pra ela, você deu risada na cara do meu filho, porque ele veio atrás de comida de rato. Ó, tem aqui do coelho, mas tem mais um monte lá dentro. Tem mais 2 sacolas. Aí, ela falou assim, porque chegou esse dia, eu não vou dar ração pra vocês. Gente, eles já comeram 3 vezes ração. E os cachorros também. Daí ela falou assim, não, porque outro dia veio uma mulher aqui falando que ela tava criando rato e que ela queria remédio. Aí eu falei assim, mas como assim remédio? Porque eu quero matar eles. Mas era ratazana, gente, não é rata assim. Aí na hora que ela viu, deixa eu pôr aqui, ó. Tá suja, bem suja, não preciso limpar aqui. Ó, esse é o do meu filho, essa é a Marie. Ei, Marie. Oi, Marie. Ó, ele já pegou pra comer, ó. Tá com fome, tadinho. Aqui, meu filho pôs no quarto dele, tá muito frio, né? Parece que lá fora o coelho, vocês viram que tá tampado. Olha lá. Ele pega aqui e vai pra lá. Deixa eu ver se eu consigo pegar a Marie. Olha aqui. Ó. Aí. Ela fica me cheirando. Ó. As unhas deles machucam. Eu tenho medo dela cair, ela vai pra frente com tudo. Ó, ela caiu pra debaixo do meu cabelo. Esse dia eu coloquei eles na cama.
O do meu filho se perdeu, eu não vi, tá debaixo do meu travesseiro, quase que eu maceto ele. Deixa eu parar ali de volta. Aí, ó o desespero. Calma! Ó o rabo. Eles estão dormindo aqui. A filha da mãe, na hora de ter o filhotinho dela, ela não dormiu aqui. Agora ela dorme, tá até rasgando. Aí eu preciso dar uma limpada ali. Ah, eu coloquei mais lá no banheiro. Não tô usando aquela xixinha ainda, porque tô com aquela uma no... que eu fiz, lembra? Que eu postei, tipo, na geladeira. E eu acho que eu não vou fazer mais. Eu tenho as 4 barrinhas ainda lá, o que eu vou fazer? Eu vou cortar elas e vou... Tá começando a dar frio já. E vou começar a colocar naquela cestinha, no caso, não vou pôr a pedra inteira. Porque senão sai água muito azul forte. Então, agora é esperar pra ver se eu consigo alugar a máquina de lavar. Porque aí dá pra me tirar aquela cortina, lavar a cortina branca. Vai ser uma benção. Vai ser uma maravilha. Não vejo a hora, gente. Faz muito tempo que eu não lavo roupa na máquina assim. Faz muito tempo. Eu ponho o celular nisso daqui não dá certo, ó. Faz tempo que eu não lavo a roupa na máquina centrífuga. E é muito ruim. Eu tô com a mão congelada já. Aí dá pra me lavar os edredom meu. Porque por causa desses lindos, né? Fica entre sai, sujo meu edredom. Tô lavando 2 vezes por semana. Dá pra lavar os lençol que tá lá. Meu filho pegou um edredom meu e colocou como se fosse um lençol. E uso o Samuel, que Samuel suja muito, gente. Vocês verem. Eu gravei um vídeo esses dias falando, eu fui lá e arrumei tudo. Já tá de novo uma zona. O tapete tá lá no varal ainda, que eu coloquei, choveu, fez frio e ele tá lá. Aí eu vou, esse tapete mesmo que tá aqui, ele é de pano, dá pra lavar na máquina também, né? Porque aquela ali eu lavava, esse tapete também. Então, tem bastante, tem roupa branca pra lavar, meu olho tá irritado. Acho que caiu uns cílios dentro do olho. A gente, essa aliança que faz tempo que eu usava, que aconteceu que embaçou. Embaçou, aí faz tempo que eu usava ela e eu achei ela esses dias, coloquei ela de novo. Eu coloquei ela nesse dedo aqui e já começou a... Meu filho achou o anel que eu uso, eu vou pôr o anel. Aí eu vou ver, gente, aí o que eu vou fazer. Torçam pra mim. Eu sei que esse vídeo vai sair bem pra frente ainda. Mas... quem sabe eu vou conseguir alugar a máquina. Mesmo que seja R$60, 80. Não vou alugar por 80, gente. Me desculpa, mas 80 não. A não ser que for por um mês só. Para um mês. R$80, meu, para. Meu celular tem que pagar minha mãe. Tá lá guardado R$70 da minha mãe. Tem que pagar ela. Eu não vou. Ela desceu também pra comer. Ele estava com fome. Eu falei pro meu filho. Ele só come amanhã. A quita dele não, né? A quita dele até eu, às vezes dou. Ele reclama porque, ai, eu ia dar depois. Às vezes ele joga sem ver. Eu já tirei tanta casca de girassol dentro do tanque, embaixo do armarinho, um monte de lugar ali. Não sei se ela tá embaçando isso daqui. Bom, é isso aí, gente. Amanhã, se eu conseguir pegar meu cachorrinho de noite, né? Porque eu vou ver se eu subo lá na minha irmã. Eu falei pra ela, então, porque tá fazendo muito frio. Muito, né? Deixa eu pegar aqui, vai, tá desfocando. Tá fazendo muito frio. Então, o que eu vou fazer? A hora, ela chega às 5 horas, 5h30 de serviço. Aí eu subo lá na casa dela e de lá a gente vai. Só que eu pedi o endereço do meu filho, mandar tudo aqui certinho pro meu celular pra eu tá indo. Não é difícil, gente, achar, porque Yolanda, assim, só se for por Yolanda 2. Aí lá pro Yolanda 2 é mais difícil, porque eu não fui criada ali, assim, eu não andei muito pro Yolanda 2, eu andei no Yolanda 1, onde eu cresci. Eu quase, bem dizendo assim, que nasci e cresci lá. Eu tinha 8 meses que minha mãe mudou pra lá. Saí de lá com o quê? 25 anos. Então, ai, gente, meu nariz é demais. Então, acho que não vai ser difícil de achar meu filho procurando no mapa. Ele falou que é na rua mesmo do ônibus. O quarteirão de cima da casa da minha mãe, assim, pra lá das árvores.
Então não vai ser difícil de achar. Daí minha irmã falou assim, por que você não vai? Pede pra Maitê pegar e tal. Porque ela não vai pegar. Ela não vai. Ela não tá nem conversando comigo. Como que ela vai pegar o... Ela não vai pegar. Não vai nem procurar. Vai falar que não achou. E sem ter sair de casa. Falei, então é melhor a gente ir. Ela, porque depois ela pega na mãe. Eu falei, não, é melhor a gente nós ir lá mesmo, pegar o bichinho e vir embora. Nem na mãe passar, porque já que a Maitê não vai falar comigo, eu também vou deixar ela no gelo. Eu vou dar o braço a torcer pra ela, o negócio do batom aqui, ó. Aí eu não vou ficar dando braço a torcer também, não, gente. Eu acho que mãe não tem que dar braço a torcer pra filho, não. Se o filho que faz gracinha e fala que morreu pra mãe, a mãe não tem que ficar se humilhando atrás deles. Então, o que acontece? Amanhã, se eu tiver com meu bebê, aí eu mostro pra vocês ele aqui, tá? Aí eu até vi na Sara, ela tá com mais um cachorrinho também. Ai, que lindo, branco e preto, peludinho, bens a Deus. Aí eu vou ver se eu consigo esse. Aí eu quero comprar até uma roupinha pra ele, porque tá frio, né? Então, pego roupa de boneca. É isso que eu vou fazer, gente. Porque tem um monte de roupinha de neném, de boneca. De neném, mas eu uso nas minhas bonecas, né? Como vocês viram que eu tenho. Ah, tá. Ali, ó, a boneca, vocês estão vendo? Voltou pro armário. Tá frio, não tem como lavar. Eu não vou meter a mão na água gelada, apesar que ali é da rua, a água que vem não é tão fria. Mas daqui parece que tô pegando água da geladeira e jogando na minha mão, não. Aí deixa a bichinha ali, ela tá com o cabelo cheio de aranha. Deixa ela ali, eu vou dar um banho nela bem dado, vou pôr uma roupinha nela, tem uma outra pequenininha ali. Tentei dar uma organizada em cima, não consegui. Tem muita bagunça do meu ex-marido, semente de plantação, assim, de verduras, essas coisas do meu filho. Acho que tem até de rosas que eu comprei, flores, né, pra ele plantar, fazer pra mim. Ele não fez, tá tudo ali. O outro ali também, a forma, tem muita coisa aí, a outra caixa de ferramenta do meu ex-marido, então tá assim. Bom, gente, eu vou parar então por aqui, que a bateria já tá aqui, que tá não descarregando. Aí amanhã eu vou estar com meu bebezinho. Ai, com fé em Deus. Apesar que meu filho viu mais um monte, uma mulher que achou a cachorra com filhotes e tudo. Um mais lindo que o outro, só que é meio peludinho. Aí peludinho dá trabalho pra tá dando banho, tirando pulga, carrapato. Meus cachorros não tem mais, são muitos anos que não tem. Mas, né, tosar, né, pro frio é bom, né, ele peludo, porque ele se esquenta, mas no calor tem que tosar ele, né, fica feio, dá nó. E o Toreto mesmo eu tinha que ver, tô mandando tosar ele, era acho que R$ 45 que eu pagava. A minha mãe passava o cartão e eu pagava depois pra ela. Até então ela levava lá em Yolanda, na mulher que ela tosava o poodle que ela tinha e ela levava o Toreto pra mim. Daí, esse aí, o negócio tá me irritando aqui. Aí, tá, eu tô aqui, então eu posso pôr aqui pra carregar de volta, né? Mas também, cabeça. Bom, gente, é isso aí. Eu vou continuar aqui vendo meus vídeos. Já eu perdi minha novela do Clone, né? Vai dar meia-noite, né? Hoje a Maibi não veio, não sei porquê. Terça-feira, hoje, dia 26. Não veio. Não sei o que aconteceu, minha ex-cunhada não trouxe. Vamos ver se amanhã ela traz. O Matheus disse que fica com ela pra eu ir até lá. Vamos ver. Aí, torce pra mim, gente. Beijinho, beijinho, tchau, tchau. Bom dia, boa tarde, boa noite, tá? Deixe seu like. Se você não gostou, deixa o dislike. Essa é joinha, né, que fala. Deixa o joinha. Tá, gente, tchau. Eu vou tentar assistir logo aqui, que eu tenho mais canais pra assistir e eu não tô com sono, não quero tomar calmante. Não quero, já andei tomando muito calmante esses dias e eu tô andando muito sonolento. Aí eu não tenho vontade de levantar cedo nem nada. Apesar que com esse frio, pra que levantar cedo? Minha casa não tá suja. Tá assim, gente, precisando de uma varrida, um passadinho de pano, arrancar esse tapete, aquaiar e tal. Mas do resto, tá tudo. É mais ou menos a pia e fogão. Do resto, eu acho que pra mim tá ótimo, assim. Os bichinhos tá que tá comendo. Aí meu filho falou que ele não tava com fome, que pecado. Depois eu vou tampar eles. Eu tô com uma toalha e uma blusa de lominha de frio pra jogar ali em cima. Eles dormiram bem. Porque aqui não tá muito frio. Meu quarto que tá frio, aqui não tem menos. Por isso que eu tô aqui. Eu vim pra cá assistir. Não fiquei no meu quarto. Então eles, topando eles assim, eles ficam quentinhos. O coelho também. Então, tchau, gente. Já era pra ter ido faz tempo. Tô falando.